Fala galera, tudo bem? Seja bem-vindo à nossa revisão da Lei 8080, a nossa Lei do SUS. Vou deixar aqui na descrição a playlist para que você possa ter acesso à parte 1 e os demais vídeos que farei posteriormente em relação a essa revisão, aonde a gente vai passar o artigo por artigo de uma maneira direta, tá? Se você quiser com comentários, vou deixar aqui também na descrição a nossa playlist para que você possa ter acesso aí de uma forma mais aprofundada ao assunto, porque aqui a gente está revisando, beleza? Então, feitas as devidas considerações, vamos aqui falar aqui do capítulo 4, da competência e das atribuições. Seção 1, das atribuições comuns. Artigo 15. A União, os estados, o Distrito Federal e os municípios exercerão em seu âmbito administrativo as seguintes atribuições. Primeiro, inciso 1, Definição das instâncias e mecanismos de controle, avaliação e de fiscalização das ações e serviços de saúde. 2. Administração dos recursos orçamentários e financeiros destinados em cada ano à saúde. 3. Acompanhamento, avaliação e divulgação do nível de saúde da população e das condições ambientais. 4 organização e coordenação do sistema de informação de saúde. 5. Elaboração de normas técnicas e estabelecimento de padrões de qualidade e parâmetros de custos que caracterizam a assistência à saúde. 6. Elaboração de normas técnicas e estabelecimento de padrões de qualidade para a promoção da saúde do trabalhador. 7. Participação de formulação da política e da execução das ações de saneamento básico e colaboração na proteção e recuperação do meio ambiente. 8. Elaboração e atualização periódica do plano de saúde. 9. Participação na formulação e na execução da política de formação e desenvolvimento de recursos humanos para a saúde. 10. Elaboração da proposta orçamentária do Sistema Único de Saúde, SUS, de conformidade com o plano de saúde. 11. Elaboração de normas para regular as atividades de serviços privados de saúde, tendo em vista a sua relevância pública. 12. Realização de operações externas de natureza financeira de interesse da saúde, autorizadas pelo Senado Federal. 13. Para atendimento de necessidades coletivas, urgentes e transitórias, decorrentes de situações de perigo iminente, de calamidade pública ou de irrupção de epidemias, a autoridade competente da esfera administrativa correspondente poderá requisitar bens e serviços, tanto de pessoas naturais como de jurídicas, sendo-lhes assegurada, sendo assegurada justa indenização. 14. Implementar o Sistema Nacional de Sangue, Componentes e Derivados. 15. Propor a celebração de convênios, acordos e protocolos internacionais relativos à saúde, saneamento e meio ambiente. 16. Elaborar normas técnico-científicas de promoção, proteção e recuperação da saúde. 17. Promover a articulação com os órgãos de fiscalização do exercício profissional e outras entidades representativas da sociedade civil para a definição e controle dos padrões éticos para pesquisa, ações e serviços de saúde. 18. Promover a articulação da política e dos planos de saúde. 19. Realizar pesquisas e estudos na área de saúde. 20. Definir as instâncias e mecanismos de controle e fiscalização inerentes ao poder de polícia sanitária. 21. Fomentar, coordenar e executar programas, de, programas e projetos estratégicos e de atendimento emergencial. Seção 2. Da competência. Artigo 16. A Direção Nacional do Sistema Único de Saúde, SUS, compete. 1. Um, formular, avaliar e apoiar políticas de alimentação e nutrição. Inciso 2. Participar na formulação e na implementação das políticas de controle das agressões ao meio ambiente, de saneamento básico e relativas às condições e aos, meios de, aos, e aos ambientes de trabalho. 3. Definir e coordenar os sistemas de redes, de redes integradas de assistência de alta complexidade. De redes de laboratórios de saúde pública, de vigilância epidemiológica e vigilância sanitária. 4. Participar da definição de normas e mecanismos de controle com órgãos afins de agravo sobre o meio ambiente ou dele decorrentes que tenham, que tenham repercussão na saúde humana. 5. Participar da definição de normas critérios e padrões para o controle das condições e dos ambientes de trabalho e coordenar a política de saúde do trabalhador. 6. Coordenar e participar na execução das ações de vigilância epidemiológica. 7. Estabelecer normas e executar a vigilância sanitária de portos, aeroportos e fronteiras, podendo a execução ser complementada pelos estados, Distrito Federal e municípios. 8. Estabelecer critérios, parâmetros e métodos para o controle de qualidade sanitária de produtos, substâncias e serviços de consumo e uso humano. 9. Promover articulação com os órgãos educacionais e de fiscalização do exercício profissional, bem como entidades representativas de formação de recursos humanos na área da saúde. 10. Formular Avaliar, elaborar normas e participar na execução da política nacional e, pro e produção de insumos e equipamentos para a saúde em articulação com os demais órgãos governamentais. 11. Identificar os serviços estaduais e municipais de referência nacional para o estabelecimento de padrões técnicos de assistência à saúde. 12. Controlar e fiscalizar procedimentos. Produtos e substâncias de interesse para a saúde. 13. Prestar cooperação técnica e financeira aos estados, ao Distrito Federal e aos municípios para o aperfeiçoamento de sua atuação institucional. 14. Elaborar normas para regular as relações entre o Sistema Único de Saúde SUS e os serviços privados contratados de assistência à saúde. 15. Promover a descentralização para as unidades federadas e para os municípios dos serviços e ações de saúde, respectivamente de abrangência estadual e municipal. 16. Normatizar e coordenar nacionalmente o Sistema Nacional de Sangue, Componentes e Derivados. 17. Acompanhar, controlar e avaliar as ações e serviços de saúde respeitadas às competências estaduais e municipais. Artigo 17. A direção estadual do Sistema Único de Saúde compete. Inciso 1. Promover a descentralização para os municípios dos serviços e das ações de saúde. 2. Acompanhar controlar e avaliar as redes hierarquizadas do Sistema Único de Saúde SUS. 3. Prestar apoio técnico e financeiro aos municípios e executar supletivamente ações e serviços de saúde. 4. Coordenar em caráter complementar coordenar e executar em caráter complementar ações e serviços de vigilância epidemiológica, de vigilância sanitária, de alimentação e nutrição e de saúde do trabalhador. A direção municipal do Sistema de Saúde SUS compete. Inciso 1. Planejar, organizar, controlar e avaliar as ações dos serviços de saúde e gerir e executar os serviços públicos de saúde. 2. Participar do planejamento, programação. E organização da rede regionalizada e hierarquizada do Sistema Único de Saúde em articulação com sua direção estadual. 3. Participar da execução, controle e avaliação das ações referentes às condições e aos ambientes de trabalho. 4. Executar serviços de vigilância epidemiológica, vigilância sanitária, de alimentação e nutrição, de saneamento básico e de saúde do trabalhador. 5. Dar execução no âmbito municipal à política de insumos e equipamentos para a saúde. 6. Colaborar na fiscalização das agressões ao meio ambiente que tenham repercussão sobre a saúde humana e atuar junto aos órgãos municipais, estaduais e federais com competentes para controlá-las. 7. Formar consórcios administrativos intermunicipais. 8. Gerir laboratórios públicos de saúde e hemocentros. 9. Colaborar com a União e os Estados na execução da vigilância sanitária de portos, aeroportos e fronteiras. 10. Obse observado o disposto no artigo 26 dessa lei, celebrar contratos e convênios com entidades prestadoras de serviços privados de saúde, bem como controlar e avaliar sua execução. 11. Controlar e fiscalizar os procedimentos dos serviços privados de saúde. 12. Normatizar complementarmente as ações e serviços públicos de saúde no, no seu âmbito de atuação. Artigo 19. Ao Distrito Federal competem as atribuições reservadas aos estados e aos municípios. É isso. Muito obrigado pela sua atenção. Te vejo na próxima aula. Obrigado e até mais. Tchau, tchau.